Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. É um lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Mandou a bomba! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Alba. Messi. Ele mandou a bola pra frente. Foi bem no lance, fez o corte. Benzema. Lucas Vázquez. Mandou lá pro ataque. Lucas Vázquez. Recebe Benzema. A posição é boa. Olha, a sensação que eu tenho é que não era bem isso que ele queria fazer, não. Arrancou pela direita. Vinícius Júnior. Abriu o jogo pela esquerda. Recebe Benzema. Vinícius Júnior. Gol! A partida está desempatada. Muitas vezes no futebol de hoje, ele atacou com o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e fez o passado para fora. E fizeram a contra-volta perfeita. E agora fez o dever de casa, mas precisa fazer mais. Messi. Recebe Griezmann. Vinícius Júnior. O Madrid está em vantagem no fim do primeiro tempo. E volta a bola para o goleiro. Mandou um balão lá para frente. Terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. O Madrid vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Lá vem o contra-ataque. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Pjanic. Messi. A batida! Essa linha de impedimento foi a própria linha dele. Deixou o cara livre, mas ele não soube fazer disso um gol. Modric. Metida de bola ali pro companheiro. Vinícius Júnior! Boa defesa! Ele mandou bem pro gol. A questão do goleiro estava melhor do que ele no lance. O Barcelona trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo. Muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar o jogo e também de perder. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. Aquele balão para fundo, aquele pumba do orgulho desenfreado, um balão, uma quermesse no futebol. Eu gosto de posse, bem jogado com a bola bem trabalhada.
Vinícius Júnior. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira prova. Quem sabe a partir da segunda, né? O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Dembélé. O juiz acaba tendo uma falta. Só na conversa, não sai o cartão. E ele chega bem para acabar com o ataque. Griezmann. O time conseguiu o contra-ataque. O Barcelona se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é time, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time.